Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Quero Viajar. E eu sou o Leandro e vim trazer para você mais uma dica que você pode encontrar aqui na CVC. Você que quer viajar, principalmente que gosta de viajar e gosta de alugar carro no destino, a CVC também oferece carro. A CVC trabalha com 4 empresas diferentes que loca carro para você. Então a CVC trabalha com a Localiza, Movida, Unidas e também a Foco. Então você vai encontrar essas empresas quase no Brasil inteiro. Se você está pensando em fazer uma viagem e gosta de alugar carro, não perca a oportunidade de contratar junto com o seu pacote de viagem. Por que eu estou passando essa dica para vocês? Porque com a CVC o aluguel do carro sai mais barato do que você alugar diretamente com a empresa de locação de carro. Então consulta com a CVC, procure seu consultor de viagens e vê com eles. De repente você consegue um preço bem melhor comprando na CVC, alugando o seu carro. Lembrando que para você alugar um carro, você tem que ter no mínimo 21 anos de idade, né? E também você precisa de um cartão de crédito para fazer caução. Todas as empresas parceiras da CVC solicita o cartão de crédito para fazer esse caução. Ele é obrigatório. Então o caução mínimo que tem no carro mais simples que essas empresas têm vai ser no mínimo de R$500, mas isso é bom para você consultar junto com o seu consultor de viagens da loja da CVC, para você tirar dúvida e viajar e não ter nenhuma surpresa também. Lembrando que você pode pagar essa locação de carro junto com o seu pacote de viagem. Se você for comprar no cartão de crédito ou no boleto, pagamento à vista, independente da forma que você for efetuar o seu pagamento, você pode comprar, alocar o seu carro juntamente com o seu pacote de viagem. Mais uma observação para você que vai alugar o carro com a CVC. Tem essas 4 empresas diferentes, mas todas as empresas já saem aqui da CVC com seguro obrigatório, seguro do veículo e seguro para terceiros. Lembrando que os carros da CVC, quando você loca com a CVC, para todos os parceiros, todos os carros são quilometragem livre, à vontade. Lembrando também que já está incluso seguro do veículo e seguro para terceiros. Então é muito bom você consultar seu agente de viagem, ver com ele, fazer um orçamento, porque tenho certeza que você vai pagar barato na locação do seu veículo. Se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever aqui no meu canal, curtir esse vídeo e também compartilhar com seus amigos, porque você sabe que é muito importante para nós, o nosso crescimento aqui no YouTube. Beleza? Espero você no próximo vídeo e até mais. Tchau, tchau!